Vinícius? Você que manja de vídeo? De boa, mano? Canal Madeira de Lei. Thank you.
Só também aí o cotidiano aí. Você, o Vinícius, entendeu? E aí, Vinícius? Você que manja de vídeo. De boa, mano? Canal Madeira de Leite. É. Beleza, Vinícius. Olha o Sandro aí. Uma lambada de fundo. É lambada isso aí? Cúmbia. As bikes. Das bikes. E eu. Aqui, pegou eu aí? Pronto. Grande Luigi. Boa. Dá tchau, dá tchauzinho. Igual o Teletubbies. É hora de dar tchau. É. We'll be right back.
Alô, alô, galera, bom dia. Galera do Facebook, estou aqui na ciclovia do Rio Pinheiros, aqui juntamente ao Vinícius e Luigi. Pedal maravilhoso, 28 graus. Agora são um pouco mais aí de 10 horas da manhã, né? Vou passar pelos meninos aqui agora pra gente ver. Vinícius logo aqui à frente. Fala, Vinícius, a gente tá ao vivo aí no Facebook. Fala aí, Luigi, a gente tá ao vivo aqui no Facebook, a galera tá vendo em tempo real, hein? Vou jogar aqui. Opa, agora dá pra... Fala aí, Luigi, Vinícius, rapaziada aí. Isso aí, a galera desejando bom dia a todo mundo aí. Esse pedal aí, saúde, amizade, gratidão sempre. Acordar a gente, bora acordar, bora pedalar, a rapaziada aí chegando junto. Fala, galera, voltando aqui via Rio Pinheiros, pegando aquele sol maravilhoso que está hoje, a umidade do ar também tá boa. Tô aqui com o Luigi e Vinícius. O Luigi está vindo logo aqui atrás, o Vinícius está aí à frente. A gente continua aqui nosso pedal, o Luigi mandando ver na frente aí. Pegar um pouco do rio aqui, ponte estaiada, a famosa. É isso aí, galera, esporte, lazer, amizade. Aqui é o esporte que você sai de casa com alergias, dor de cabeça, no meio do caminho você esquece tudo. E aí, Luigi, beleza? Tá curtindo aí o pedal? Só o cansaço. Só o cansaço? Só curtindo o cansaço, ó. Boa. A gente tá ao vivo aí pra galera no Facebook. Passou uma mensagem aí, Luiz, sobre esporte. Trazer pros nossos familiares, amigos. O que você tem a dizer? Alô, a preguiça vai ficar assim, ó. Gordo pra caralho. E daqui uns dias, o cara tá como? Vamos ver. Vamos ver o que vai acontecer. Mas que é bom, é. Se quiser saber mais, vem pro pedal. Certeza. Falou, vai lá. É isso aí, galera. Vocês viram aí. Tô aqui no relato aqui com o Luigi. Se trocando aí, vamos pedalando. O Vinícius tá lá na frente. Hoje tô bem à vontade com a galera aqui. Tirei a camisa. Não tô usando capacete, essas coisas. É aquela vontade de você ter sensação livre mesmo, você, a bike, a natureza, a cidade, conhecendo as pessoas, vendo pessoas. Isso aí. Falou, galera, forte abraço, até já. Uhul. O vídeo passou para Vinícius. Uhul. Pedalzão de domingo aí, ciclofaixa Rio Pinheiros, aqui com o Luigi, Vinícius. Vinícius tá logo atrás aí. Luigi tá um pouquinho à frente aqui.